CDB, Tesouro Direto, letras de crédito e etc. A renda fixa no Brasil, no acumulado dos anos, tem ganhado até do Ibovespa. É a classe de ativos queridinha de quem acha que consegue se livrar da volatilidade e ter boa rentabilidade. Mas o que a maioria não sabe é que a volatilidade aparece de qualquer forma. E o que era uma garantia de retornos se torna uma garantia de perdas constantes. Eu sou a Carol, cofundadora da área Bitcoin, e nesse vídeo eu vou te provar. Como a renda fixa, inclusive o IPCA mais, é na verdade a perda fixa. Você com certeza perde dinheiro, mas acha que está ganhando. Dessa vez eu vou ter que concordar com o Barci. Não existe renda fixa, só perda fixa. Porque a renda fixa não existe. Existe perda fixa. Se você for fazer uma avaliação correta do seu poder de compra entre Dia 2 de janeiro e 30 de dezembro, você vai ver que o seu poder de compra, a perda desse poder de compra, é no mínimo duas vezes superior àquilo que a renda te oferece. Então, vamos supor, você é, aplica no dia 2 de janeiro numa renda fixa. No fim do ano, você vai ganhar 10%, 12%. Só que você perdeu 24%. Apesar do Bar não gostar de Bitcoin, ele é um dos maiores investidores do Brasil e nisso ele tem razão. A renda fixa perde poder de compra constantemente. É uma classe de ativos em que a rentabilidade é previsível, ou pelo menos uma parte da rentabilidade é previsível porque ela é fixa. Você pode comprar títulos públicos ou privados e eles vão ter a rentabilidade estabelecida de acordo com os juros do momento e o prêmio em juros que o emissor quer dar para quem comprar os ativos. Os títulos públicos são os títulos emitidos por governos, conhecido aqui no Brasil como títulos do Tesouro Direto. Lá fora são os Bonds, treasures ou bills que mudam de nome de acordo com o prazo de cada um. Os títulos privados variam de acordo com o setor, como as letras de crédito imobiliário, que ajudam a financiar o setor imobiliário, as letras de crédito agrícola, que vão para o desenvolvimento agrícola, e debentures, que vão para empresas e também títulos de bancos como os CDBs. Todos eles rendem a taxa de juros naquele momento e mais um prêmio de acordo com o risco do momento da instituição urgência em levantar capital. Ou seja, quando você compra títulos de renda fixa, você está comprando uma dívida do emissor com você. você você compra títulos do governo, você está financiando as operações desses governos. Aqui no Brasil, a renda fixa é a queridinha dos investidores porque, por incrível que pareça, ela tem performado melhor que o Ibovespa, especialmente quando se compara o título IPCA+. O que é muito estranho, né? Porque em outros países, geralmente, a renda fixa perde para a renda variável porque quando o risco é maior, o prêmio deveria ser maior também. Mas aqui no Brasil, a renda fixa tem ganhado dos índices de ações em longo prazo. E é o que aparece nessa imagem. Aqui nesse gráfico do Clube dos Poupadores mostra que desde agosto de 2021 2013, o título IPCA mais 5 performou melhor que o índice Ibovespa, que mede a performance aí das principais ações brasileiras. Em 10 anos, o IPCA mais 5 superou todos os outros investimentos. Rendeu 192,26% em 10 anos. Logo atrás, vem o Tesouro Selic com uma diferença muito baixa, cerca de 3% em relação ao Ibovespa. E é por isso que muita gente prefere a renda fixa do que ações. Tem menos risco e menos trabalho aí tentando descobrir valuation de empresas. Em 10 anos, títulos atrelados à inflação de preços tiveram Performance melhor que ações e com muito menos esforço. Mas o que pouca gente considera sobre esses dados é que, mesmo os títulos de PCA, perdem para a inflação monetária. Inflação de preços é o quanto os preços subiram na economia. É medido principalmente pelo IPCA. Só que o IPCA subestima o quanto o nosso poder de compra foi perdido porque ele foi sendo modificado ao longo do tempo. O IPCA tem mudado constantemente a metodologia de medir essa subida, o que acaba distorcendo a métrica para baixo. Os preços na vida real sempre sobem muito mais do que o IPCA mede, exatamente o que o Barce falou naquele vídeo no início. Tem até um artigo que eu escrevi explicando isso, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, caso você queira conferir depois. A verdade é que o IPCA não mede totalmente a perda do poder de compra e o quanto o real foi diluído pelo Banco Central. O IPCA mede o sintoma e não a causa ou o tamanho real dessa perda. Por isso que qualquer ativo que tenha sua rentabilidade apoiada no IPCA vai sempre estar perdendo poder de compra, mesmo que espelhe mal e porcamente aí a subida de preço. Essa imagem demonstra exatamente isso. O IPCA desde 2014, na coluna central, tem sido menor que a expansão do M2 na coluna da direita. Observa como o M2 tem sido quase o dobro do IPCA. Na maioria dos anos. Tá, mas o que, que isso quer dizer? O M2 ele representa a oferta monetária do real, ou seja, o quanto o Banco Central cria mais moedas ao longo do tempo, ou o quanto o Banco Central imprime mais dinheiro. Criar mais moedas é justamente a causa da elevação de preços, porque é a intervenção na oferta e demanda do próprio dinheiro. Esse evento se chama inflação monetária e representa o quanto o real inflacionou em unidades, ou quanto a base monetária cresceu. Isso é aquela máxima de economia que explica o preço das coisas, né? Tudo que tem muita demanda e fica cada vez mais escasso, tem. A ficar mais caro. E tudo que tem pouca demanda e muita oferta tende a ficar cada vez mais barato. A mesma coisa acontece com o dinheiro. Se o Banco Central imprimir muito dinheiro, ele aumenta a oferta em relação à demanda. Assim, ele dilui o poder de compra da moeda, ao mesmo tempo que destrói a régua de medir o preço das coisas. O dinheiro também é isso, é uma régua, é o denominador com o qual você precifica produtos e serviços. Então, quando o Banco Central ele imprime mais notas ou cria mais unidades de real lá nos seus computadores, ele está aumentando a oferta de dinheiro. Se a demanda se mantiver a mesma, o preço de tudo deve subir, porque produtos e serviços mantiveram a oferta anterior à impressão de dinheiro. E é por isso que imprimir dinheiro causa elevação de preços generalizada na economia como um todo. As pessoas não conseguem produzir muito mais rápido do que governos conseguem imprimir para se financiar. É exatamente por isso que o real perdeu 87% de poder de compra desde que ele surgiu em 94. E é por isso que a gente teve tantas moedas mortas e hiperinflação nos anos 80 e 90. O dinheiro foi totalmente diluído e perdeu valor em relação a tudo pela expansão desenfreada da oferta. Como diria Milton Friedman, ganhador do prêmio Nobel de economia, a inflação é sempre um fenômeno monetário. Consumidores não produzem, produtores não produzem, sindicatos não produzem, países estrangeiros não produzem, importadores não produzem. O mecanismo é basicamente o mesmo, é a falta de controle dos gastos e governos imprimindo dinheiro para se financiar. E é por isso que a renda fixa é na verdade uma perda fixa. Nenhum ativo compensa essa destruição de valor porque se apoia na inflação de preços e não na inflação monetária. Observa como nessa imagem, o indicador em amarelo, o M2 do Brasil Subiu 201% desde agosto de 2013 até agosto de 2023, nos mesmos 10 anos em que o IPCA, foi o melhor ativo de renda fixa com 192% de valorização, uma diferença de 10%. Isso quer dizer que o Banco Central aumentou a quantidade de reais em circulação em mais de 3 vezes em 10 anos. Mesmo comprando um título que deveria proteger o seu poder de compra, ele acabou não protegendo. Quem optou por comprar o tesouro IPCA, perdeu o poder de compra para a inflação monetária no período que foi 10% maior que o IPCA. O que mede a inflação de preços? Então, só para comparar, se você tivesse optado por comprar Ouro, ao invés do Tesouro IPCA, teria conseguido compensar a inflação monetária em 4%. Aqui nessa imagem aparece o ouro na linha roxa e ele conseguiu sim nesse período compensar a inflação monetária o quanto o Banco Central imprimiu de reais aqui no Brasil. Em mais tempo, em 25 anos, aconteceu exatamente a mesma coisa. Só que nesse período de tempo, quem foi melhor foi o Tesouro Selic. De 12 de junho de 98 a 12 de junho de 2023, quem aportou em Tesouro Selic ou títulos apoiados na Selic teve um retorno de 2010% e 1435% no IPCA. Mais 5, enquanto o Ibovespa teve um retorno de 1.135% com muito mais volatilidade. Em 25 anos, a Selic ganhou do IPCA, só que nesse mesmo período, o Banco Central criou 2.116% mais reais, que aparece ali na linha amarela, enquanto o IPCA marcou apenas 354% de elevação de preços na linha azul. Ou seja, mesmo quem aportou em títulos que acompanham a Selic, teve rentabilidade real negativa de 106% quando descontado o quanto real foi diluído pelo Banco Central. Ele perdeu metade do poder de compra. Isso quer dizer que nenhuma classe de ativos no Brasil, nem renda fixa e nem renda variável, compensaram a inflação monetária e tiveram rentabilidade real negativa. Ou seja, foi insuficiente para compensar o quanto o real foi diluído. Perdeu poder de compra de qualquer forma. Mas aí vem aquele Faria Laimer, ou aquele economista bem fiat, né? Dizer: Ah, por isso que é necessário diversificar e investir fora do Brasil, dolarizar uma parte do portfólio. E essa imagem ela mostra que nos últimos 24 anos a bolsa americana, o S&P na linha vermelha, também não bateu a inflação monetária na linha amarela, o M2 do Banco Central Americano. E pior, os principais ETFs que acompanham os ativos de renda fixa nos Estados Unidos, em verde e rosa, não acompanharam nem a inflação de preços na linha roxa. Então, apesar de para nós, brasileiros, ativos em dólar conseguirem proteger da perda de poder de compra do real, em relação à própria diluição do dólar, eles não protegeram. Então, observa também como a renda fixa americana também não protegeu nem da inflação de preços e nem da inflação monetária do próprio dólar. Ou seja, a perda fixa também acontece nas terras do Tio Sam. A única forma de se proteger é da desvalorização e não perder poder de compra é justamente não ter ativos atrelados às impressoras de gelo Fiat. E o que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que ativos de renda fixa têm a sua rentabilidade determinada pelas taxas de juros estabelecidas pelos bancos centrais. As taxas de juros elas são gerenciadas de acordo com as métricas do IPCA. Ou seja, elas estão sempre defasadas em relação ao quanto o real ou até mesmo o dólar de fato perdem valor em relação ao quanto o banco central imprimiu. Se você compra ativos exterior, você igual vai estar exposto às taxas de juros e impressoras de outros países e a perda de poder de Compra das moedas fiat locais. A única forma de se proteger de verdade é ter ativos que não podem ser criados mais unidades, que são escassos. E nessa categoria entra a Bitcoin e o ouro. O ouro é relativamente escasso, novas jazidas são descobertas o tempo todo e novas formas de mineração estão se desenvolvendo, como a mineração oceânica e a mineração espacial, que podem expandir muito a oferta de ouro existente. Bitcoin é o único ativo que protege dessa destruição de valor porque ele é matematicamente escasso e descentralizado. Não tem como criar mais unidades ou acelerar a emissão de novos Bitcoin. Isso quer dizer que Bitcoin é o único ativo na história que tem uma oferta limitada e imutavelmente fixa, previsível. Mesmo que a demanda exploda, não tem como criar mais unidades e diluir os usuários. E é por isso que Bitcoin tem batido todas as classes de ativos. Bitcoin não só tem sido o melhor ativo da última década, mas ele também tem superado tantos índices de inflação de preços como a impressão de dinheiro, né, demonstrada aí pelo M2 em vários países. Se desde 2014 a melhor classe de ativos de renda fixa, o Tesouro IPCA, valorizou 192%, o Bitcoin no mesmo período valorizou 24 mil por cento como mostra na imagem à direita e compensou a destruição de valor do real a linha amarela achatada no chão aí da imagem representada pela m 2 desde 2014 quando comparado aí com Bitcoin Bitcoin em 15 anos de existência já fez mais de 26 bilhões por cento de valorização em reais, como aparece ali no box vermelho na direita. E esse gráfico aí, como a gente tá vendo, ele já tá mudando a história da economia. Em 10 anos o Bitcoin fez 22 vezes o que o Tesouro IPCA fez em 24 anos ou seja, valorizou muito mais em Menos tempo. Isso quer dizer que Bitcoin não só tem protegido da diluição causada pelo Banco Central, mas também tem de fato providenciado valorização real e multiplicado o patrimônio de quem acumula ao longo dos anos. Bitcoin tem a maior assimetria do mercado e tem ganhado de todos os ativos tradicionais, porque não depende de um banco central estabelecendo juros ou tentando controlar a inflação, algo que nunca conseguiram. Volta e meia, a inflação sai do controle de novo porque eles não vão parar de imprimir dinheiro. E é exatamente por isso que eu não compro mais ativos de renda fixa como investimento de longo prazo, no máximo com uma reserva de emergência para não precisar vender. Bitcoin, caso aconteça algum imprevisto. Porque na renda fixa você tem a certeza que vai ser diluído pelas impressoras e que o IPCA vai subestimar a realidade. Além, claro, de ser um contrassenso. Você está financiando o governo justamente quem está imprimindo dinheiro e drenando o valor do real e, consequentemente, da população como um todo. E diferentemente da renda fixa, né? Bitcoin não faz greve. Ironicamente, no momento que eu tô finalizando esse vídeo, acontece a greve do Tesouro Direto que suspendeu as vendas de títulos na terça-feira do dia 23 de setembro. No comunicado, o Tesouro Nacional informou. A suspensão de todos os serviços do Tesouro Direto em todo o sistema financeiro, nenhuma instituição ou banco poderia vender títulos aos investidores na terça-feira do dia 23. Bitcoin, diferentemente de títulos públicos, não faz greve, funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana, inclusive nos feriados, e roda sem parar há mais de 10 anos. A verdade é que a perda fixa sempre vai ser uma constante enquanto o dinheiro, o denominador usado para medir valor, for um cubo de gelo e as métricas de PCA continuarem passando pano para esse efeito. Bom, e se você quer continuar aprendendo sobre como o sistema financeiro realmente funciona, como se proteger e multiplicar patrimônio com Bitcoin, como guardar com segurança e muito mais, no Bitcoin Starter você aprende tudo isso. O link está aqui na descrição e tenho certeza que esse curso é uma revelação. Ele abre os olhos até de quem já investe há muito tempo, mas nunca olhou para os seus investimentos sob essa ótica. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Até a próxima e opt out.